Agora eu vou te fazer uma pergunta. Você se sente seguro na hora de se cadastrar em sites ou aplicativos? É, a gente mostra agora que uma pesquisa revela que muitos usuários ainda têm medo de passar informações pela internet. Isso porque sentem a privacidade invadida. Seu Wilson passa boa parte do expediente de trabalho na internet, mas quando precisa fazer algum tipo de cadastro online, só em sites confiáveis. Senão ele sai correndo e eu fecho a página na hora. Não dá para confiar. Não passo nada dos meus dados pessoais. São tantas informações pedidas em sites da internet que isso gera muita desconfiança do consumidor. Mas acredite, as empresas têm sim o direito de solicitar esses dados. Tem uma preocupação grande por causa da Lei, que é a Lei de Acesso à Informação, que ela ela procurou colocar como exceção a privacidade. Na hora do cadastro, elas podem pedir as informações que elas acharem necessárias, né? O usuário ele não está obrigado a responder todas as informações. Se isso pudesse ser evitado. Agora, havendo a necessidade dessas informações para a efetivação do, do cadastro, ele vai acabar prestando essas informações ainda que elas não sejam exigidas. Uma pesquisa mostrou que 30% dos usuários sentem sua privacidade violada na internet. Apenas 28% disseram se sentir confortáveis em passar suas informações pela rede. E 87% se preocupam com o uso indevido de seus dados. Afinal, existem muitos riscos online. Alguns cadastros exigem que o usuário confirme que concorda com os termos de aceitação, uma espécie de contrato online. É preciso ficar atento ao que eles dizem. Qual que é a orientação? É que a pessoa realmente leia esses termos e realmente é, verifique se aquilo pode ser aceito na hora da efetivação de um cadastro e, se puder ser evitado, que não faça. Mas, isso sendo inevitável, é, o ideal é que se faça e, havendo a possibilidade de algum tipo de dano se procure o poder judiciário para evitar e até reparar esse dano. Algumas dicas simples fazem toda a diferença para preservar sua privacidade na internet. Bom, pelo menos o um mínimo, já que a rede utiliza muitas informações de cada usuário. Todos os aplicativos pegam seus dados, seus telefones, né? Seu, sua localização, uh, você é rastreado praticamente o tempo todo. Né? Em benefício próprio, às vezes você tem benefício com isso, as empresas têm com esses dados, podem né, gerar novos serviços. O básico, na verdade, é assim, você tem um bom antivírus em todos os computadores, tablets, iPads, enfim, celulares, né? para ter segurança, evitar redes abertas, mercados, padarias... Que e hoje, em bares, em todos os locais que estão, né? porque ele está dispondo cada vez mais né? Aí para qualquer um ter acesso a esses dados.